somewhere in this complex. Yeah, but there's not much left of this place. Then you don't have a lot to search, do you? That complex is where they stored a bunch of old test subjects. If one of those things finds Val before you do, she's dead. Right, I'm moving. Bom, galera, aqui agora a gente provavelmente há de achar a... Aqui já tem um cara morto aqui, um cientista. Há de achar as bagaças dos arquivos. Ó, porra. Tem bicho aqui que eu já tô ouvindo o barulho. Foda. Vou ligar a lanterna. Vou ligar a lanterna aqui que tá meio escuro. Cadê esse bicho? Porra! Olha, tá ali, ó. Olha o bicho. Toma, maldito. Ele é invisível, cara. Porra, é essa? É ser modificado geneticamente, ó. Cara, ali. O bicho é invisível, cara. Que porra é essa? Ali tem um negócio pra abrir. Vamos ver se abre aqui. Acho que tem que ter um cartão. Eu não achei esse cartão. Ele não tá com o cara aqui, não. Então, é aqui. Vamos ver. Ih, tem mais daqueles bichos aqui, cara. Porra. Cadê eles? Devem estar por aí. Escondido. Ó. Estão me atirando. Ai, que vício. Cara. Não. Toma. Filho sniper. Ah. Ah, recarrega essa porra. Cadê? Sumiu. Vai me matar agora. Maldito. Ah, você não vai ficar vivo, eu vou atrás de você. Cadê você? Eu te acho. Pô, será que tem alguma coisa que dá pra usar pra enxergar eles? O óculos de visão noturna? Ali, ali, ó. Eu tô te vendo. Ah, eu não tenho. Toma, filha da puta. Aqui, ó. Aí agora eu vou poder enxergar os bichos. É a letra que me falaram, é a T, né? Isso aí, deixa eu desligar a luz aqui, a lanterna. E agora eu quero ver se eu não enxergo esses imundícios. Deixa eu recarregar aqui. É visão termal. Eles podem estar invisível o quanto eles quiserem. Ah, agora vocês estão no bico comigo. Não, não faz isso. Hein? Toma, seu vagabundo. Cadê a arma? Aí, peguei. Recarrega já, já recarregou. Beleza. Visão termal. Ah, acabou a pilha, que beleza. A bateria dura muito pouco. Você tem que esperar carregar aqui, ó. Que bosta. Bom, enquanto a bateria carrega um pouco, eu vou fazer um corte no vídeo, porque senão não vai dar. Vou ficar esperando essa bateria carregar. E eu não tô afim de morrer pra esses bichos de novo, umas 300 vezes que nem eu tava morrendo. Então aperta a letra T e ele pega essa visão termal aqui. Que dá pra enxergar esses bichos invisíveis aí. Essas criaturas aí, mutantes. São mutações, né? Daqueles bichos com soldados que geram esses monstros. Eu acho que é mais ou menos por aí. São experiências científicas. Agora, quem tá por detrás de tudo isso, a gente não sabe ainda. Então vamos abrir essa coisa logo. Ó, vamos apertar o T aqui, ó. E vamos nessa. E vamos nessa, galera. Primeiro que vier, eu soco o dedo. Oh, surprise, motherfucker. Me deu um susto. Ali, ó, tem o irmãozinho dele. Não, não faz isso. Você vai morrer.
porta, cara. Toma, errei. Peguei um tiro de atravessado ainda. Eu vou matar na sniper os outros. Vou esperar carregar a bateria. Muita calma nessa hora. Foi. Vou ter que jogar fora uma arma dessa aqui pra poder pegar uma arma igual a da deles. Que é com silêncio. Carrega, carrega, que eu vou dar um jeito de matar aqueles. Deixa eu carregar um pouco a bateria. É, agora é a hora ou nunca mais. Vamos lá. Tomara que dê pra matar os. Rapaz, acabou minha bateria. Se vier, eu tô no bico. Vou tentar sniper aqui. Um já foi. Ai, embolei os dois. Bonito. Na sniper. Eu vou morrer, né? Ah, você é muito ruim de tiro, tá louco, tio? Vou te dar um no scope, ó. Eu também tô ruim. Pronto. Be careful. There's some strange stuff down there, and I don't know a damn thing about most of it. Resolvemos o problema. Agora peguei a arma certa. Depois de tanta emoção. Estão todos mortos. Vamos recolher a munição aqui. Isso, coisinha do capiroto, ó. Vamos ver, avaliar o que temos aqui. Aqui tem uma pistola. É, eu acho que eu vou pegar essa 12 aqui, que vai ser mais jogo. Mas aqui tem dois. Essa aqui eu não tenho nada, vou jogar fora. Vou jogar essa. Peguei a 12. Vou pegar munição pra 12. Vamos dar umas olhadas aqui. O que tem aqui? Ah, aqui, ó. Buraco aqui, velho. E agora? Vamos lá, né? O bagulho é doido aqui, é louco. Já começaram a me atirar, os malditos. E aqueles bichos? Liga o termal. Toma, maldito. Aqui, ó. Vem, vem. Toma, maldito. Aqui não. Com a lanterna ligada e tudo. Ó, tem um negócio escrito saída ali. Pra que lado? Não tem mais nada aqui. Vamos recarregar a 12. Ah, tem mais um negócio aqui no fundo. Eu acho que eu descobri como é que sai daqui, galera. Não é. É assim, ó. Levanta essa porcaria aqui, velho. Tá. Tira essa porcaria daqui. Levanta, desgraça. Aê. Vou mergulhar. É isso aí. Cabeça. Vai, mergulha aí, rapaz. Cabeça não foi feita só pra usar chapéu, não. Vai, vai, que você vai morrer afogado, maldito. Sobe. Vamos, vamos. Sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe, sobe. Aí, saímos em outro lugar que eu não sei onde é que é agora. Como é que vamos fazer pra subir ali? Eu não sei. Aqui é a escada, pô. Passado, mano. Até que enfim. Ah, não. Tu tá de brinquedo.
Corre, seu maldito, que eu vou te pegar. Tá de brincadeira comigo, né? Sai, capiroto. Ah! Agora sim, vamos subindo aqui. Escutei barulho de bicho aqui, vamos ver qual que é. Vamos ver. Tá com a lanterna ligada. Olha lá. Corre, saci. Porra. Era pra ligar a lanterna, não esse negócio. A lanterna tá ligada. Agora bora. Vamos chegar aqui no escritório. Olha o médico aqui, o doutor. Tá aí. Em operação aqui, em cirurgia. Que beleza. Ah, que beleza esse aqui. Tem tudo que se danar esses caras mesmo. Bom. Isso aqui é uma engenhoca, que eu não sei o que que é, mas tô vendo que aqui tem um negócio aqui, ó. Use botão para desativar a segurança local. Beleza. Agora a gente vai poder andar de boa por tudo aqui. Bora. Jack, watch yourself in there. Crow has dispatched several teams of elite troops to that area. They're there to kill Trigens, but they'll be happy to add you to the body count. Yeah, I know. É, você sabe. Pô, olha os caras aqui no meu. Porra. Vem. Vem que eu vou dar o jeito de vocês. Pronto. Tem mais? Tem. Ah, aqui não. Esse aqui é o lugar que eu pulei, não foi? Foi. Agora a gente vai ter que achar o lugar onde tá os arquivos. Ah, esse aqui foi a porta do começo, cara. Que legal. Ele é o miolo central. Vamos achar uma outra porta aqui. Talvez seja aquela que tá escrito saída, né? Vamos ver essa aqui onde é que vai dar. Um outro corredor. Elevador. Mais munições, que beleza. Aqui não abre nada. Ou seja, essa porta leva só até o elevador. Que? Não sei pra onde vai nos levar esse elevador, né? Mas vamos ver. Será que vai pra cima ou pra baixo? Pra baixo, puta lá merda. This is Mantis team. No sign of Carver. I'm initiating a sweep of areas 3 through 7. Alright. Mantis team, report back as soon as the area is clear. Roger that. Mantis out. Alguém falando, né? Não sei quem é. Os troços que vai descer ali no centro das profundezas lá da terra. Ah, tá. Ó, corre, capiroto. Recarregar. E agora é nóis. Aqui não, rapaz. Tá achando que é o quê? Tem mais soldados aqui, ó, com visão noturna. Que beleza. É, tu vai levar o teu também. Eu acho que eu tô no caminho certo, galera. Não, aqui não, Tietchan. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Ah, puta da merda. Bom, pela quarta vez que eu morro, a sequência aqui é o seguinte: são quatro caras até então que eu vi. Bora lá pegar esses malditos. Carrega aqui. Vem. Vem pegar eu aqui, seus bosta. Dois tirão. Já era. Mais um já foi. Vamos esperar os bonzão. Falta dois. Vem.
Foi. Deve ter mais? Tem mais. Então não são quatro, são cinco. Toma. Tem mais. Tá cada vez tendo mais. Ali, ó, tem mais. Vem. Give it up, buddy. Vem. Cada vez aumenta mais. Tá tudo bem. Esquenta a cabeça. Bota a cara aí. Surprise! Motherfucker. Tem mais? Não, acho que acabou. Acho que acabou, não sei. Gostei das armas dele, desses caras, hein? Vou trocar. Vamos ver qual que é. Ah, é igual a que eu tinha. Beleza. Só que agora... Qual lado que eu vou? Eu vou me manter de 12. Que a 12 tem sido bem efetiva aqui nesse cenário. Aqui, ó. Tem munição aqui, beleza. Granada. Beleza. Então, vamos lá. Acho que vou descer por aqui. Pode ser que tenha mais gente. O que eu desço ou o que eu subo? Ou por cima, né? Melhor de ver as coisas. Olha lá. Eu tô um filho da puta jogando coisa na gente. Deve ser um daqueles babaca daqueles... E ali é que tem mané ali, ó, tentando me atirar na sniper aqui, ó. Oh, mira maldita. Toma. Seu trouxa. Oh, tem um cara me atirando, cadê? Deixa eu ligar, ó. Não faz isso, pô. Aqui é o esquema, desci por um lado, não deu, agora eu tô indo por outro lado, galera. Vou por baixo, aquela hora eu fui por cima e me ferrei. Só que eu vou por aqui, ó. Ô, maldito. Morreu. Morreu nada. Cuidado nessa hora. E vamos nessa. Olha, olha, olha. Vai morrer, vai morrer. Ah! Que burro. Cadê o cara? Toma, seu trouxa. Já. Toma, palhaço. Vamos entrando aqui. Toma, palhaço. A gente vai se infiltrando por aqui. Ali tem um. Vê. Cadê? Cadê você? Tô escutando teus passos. Já era. E vamos lá. Agora tá rendendo. Eu quero achar o cara que tá dando tiro de RPG em cima de mim, esse vagabundo. Surprise. Motherfucker. Opa, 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 opa. Cadê? Tem alguém por aqui, velho. Vou achar esse maldito. Opa!
Tô escutando os tiros. Ah, não faz isso. É de sacanagem comigo, né? Você que era o carinha do RPG, né? Peguei até o cartão que tinha de acesso à porta. Tem mais alguém que eu deixei de matar? Ah, tem você aí. Você vai morrer agora, velho. Ah, seu filho da mãe. Nossa, eu preciso arrumar vida logo. Bom, galera. Até agora, nada dos arquivos. Morri um monte nesse jogo para poder chegar até aqui. Mas o que eu não faço por vocês, né? Para dar meio mastigadinha aí para quem tá acompanhando, que tá jogando junto também. Vamos tentar abrir essa... Não é essa porta. Abriu. É essa porta mesmo. Bora lá. Recarregar aqui. Vamos ligar termal, porque aqui provavelmente vai ter aqueles bichos malditos. Aí, ó. Falei. Olha lá. Lá no fundo, lá. Que susto, rapaz. Ah, aqui não, Tchetchenia. Eu vou lá buscar aquele outro. Ah, não. Toma, seu maldito. Tem mais, não? Eu acho que não. Saída. Chegamos à saída até que enfim. Corre. Ah, minha bateria tá acabando, cara. Liga a lanterna, por favor. Não, já tava ligado. Se eu escutar o barulho daqueles bichos, eu vou ligar a termal. Opa, estamos saindo à luz do dia. Podemos desligar a... Olha só. Saímos à luz do dia. Pô, mas não acho... Olha lá, tem um helicóptero lá. Os arquivos devem estar naquele helicóptero, sei lá onde, porque eu não achei arquivo nenhum até agora. Olha o outro. Vamos derrubar essa vaga. Ah, meu. Ele vai pousar aqui, será? Vai. Vai pousar aqui, eu quero dar um tiro bem no... Porra, mas não cai essa bosta. Ah, foi pro vinagre. Não, não, os caras estão me atirando, velho. Que é isso? Ah, vou derrubar aqui esse cara na RPG. Ah, o helicóptero lá. O helicóptero fugiu, cara. Ah, é você que tá me atirando, velho. Cadê minha sniper? A sniper eu quero. Aqui, aqui. Cadê? Um já foi. Puxa o zoom. Ah, inferno. Bom, vamos recarregar a sniper. Vamos recarregar isso aqui. E vamos embora. Vamos derrubar aquela porra daquele avião. Matar todos aqueles meliantes. Aqui eu sei que tem um cara que fica deitado aqui. Por aqui. Olha lá. Tá dormindo. Foi o teu último sono. Olha só. Ai, tá aqui, rapaz. Agora eu vou dar um jeito em vocês também. Desceu alguém, não. Tem alguém me atirando, da onde? Vamos correr aqui. Aqui, ó. Matei todos. Alguém me atirando, cara. Cadê? É de lá, velho. É ali, ó. Ah, maldito.
Cadê? Ai, que merda. Vá pro elevador de carga. Pro último elevador de carga. Leste. Ah. Apaga essa luz, pô. Os caras já estão atirando, velho. Que é isso? Vamos derrubar essa nave aí. E. Calma aí. Soca ali tiro nessa porra. Vamos derrubar esse avião aí. Foi. O raio pro quarta. Agora vamos pegar esses bichos aqui. Baixa, baixa. Ah, tá lá. É uma galera. Mais um. Eles não me pegam. Carrega. É muito, cara. Tem que dar o zoom. Olha como tá ruim meu mouse. Puta na merda. Vamos dar o zoom aqui. Os caras. Mais um que caiu. Ah, me mataram. Bom, galera, esse vídeo já tá muito longo. E a gente fica por aqui.